Bom dia, tudo bem com vocês? Fernanda, Pirillo, beleza? Vitão, Nicole. Vou esperar um pouquinho, né, o pessoal entrar. Mari, e aí, Caio, tudo bem com vocês? Tudo bom? Guilherme Pavani. Eduardinho, tudo bem, Eduardo? Caio Nakamura. Milene, tudo bem, Milene? Como é que tá a Maria? Fala, Dona Maria, tudo bem? Obrigado, Raquel. Lorena, tudo bem, Lorena? Mais um minutinho. Bom, vamos começar. Bom, em primeiro lugar, está sendo uma novidade para a gente, para nós trabalharmos em EAD. Eu acho que também para vocês assistirem aula também EAD, mas não é somente o Colégio Totti, sim o Brasil inteiro. Aliás, praticamente o mundo inteiro, devido ao essa pandemia aí que realmente é muito sério. E a gente tem que se preocupar mesmo, porque é grave, tá bom? Então, a gente tem que ficar aqui confinado para o nosso bem e esperar passar essa poeira aí para que nós possamos voltar à nossa vida normal, tá? Tudo bem, Cauê? Bom, nesse primeiro momento, os dois últimos capítulos, nós trabalhamos o último capítulo no ano passado, os dois últimos capítulos. Aí houve uma mudança no currículo e voltou novamente, mas com mais detalhes, que é o processo de globalização. Tá? Então, globalização. Então, acho que vocês já sabem o que é, fazendo uma revisão rápida. Globalização significa integração, mundialização da economia, aldeia global. Nós
estamos vivendo num mundo integrado. Tá? Essa pandemia, eu sei que é um lado negativo, é um lado ruim do processo de globalização, mas ela atingiu o mundo inteiro. Isso também faz parte do processo de globalização. Então vamos começar a relembrar a história da globalização. Aí eu pergunto para vocês: a globalização, ela é recente? Tá? Desde a época das grandes navegações, Portugal buscava a mercadoria nas Índias. Mas não tinha essa palavra globalização. Quando Portugal explorou também as nossas terras, já era um processo de globalização, a movimentação do sistema capitalista. Mas somente no século XX, principalmente no século XVIII, quando começou a Revolução Industrial. O que é a Revolução Industrial? É o surgimento das indústrias. Revolução Industrial é o surgimento das indústrias. Então, aí o processo de globalização começou a avançar com maior rapidez. Por quê? Porque as fábricas começaram a fabricar os produtos com maior rapidez. Porque antes não tinham fábricas. Então, as máquinas começaram a fabricar os produtos com maior rapidez. E aí chegou lá no século XX, com a Revolução Tecnológica. Os produtos começaram a ser fabricados ainda muito mais rápido. E aí, no final, na década de 90, esse surgimento, né, principalmente do conceito globalização, integração, mundialização, como eu falei agora há pouco. Nós estamos vivendo um mundo integrado. Nós estamos vivendo um mundo. Entenderam, gente? Então, a globalização parece que o mundo, parece que encurtou as distâncias, parece que diminuiu o tamanho. Ó, na época das grandes navegações, quando os europeus vinham para a América, aí demorava em torno de 45 a 60 dias. Hoje, uma viagem para a Europa, a média são 12 horas. Então, parece que diminuiu, parece que a Terra diminuiu. Não, é a velocidade, graças ao processo tecnológico. Então, quando nós falamos globalização, a gente parece que já fala em tecnologia, principalmente nos dias atuais. E a partir da década de 90, quando o celular surgiu, o celular, quando ele surgiu, e a internet começou, a internet foi. O povo começou a ter acesso à internet, porque a internet já é mais antiga, só que antigamente é só para fins militares, mas quando começou a surgir para o povo, a partir da década de 90, aí que parece que o mundo diminuiu. Até para conhecer os lugares, você nem precisa sair do local. Você entra aqui na internet, no Google, lá você vai pesquisar um país, aí você já conhece todas as características. Isso faz parte do processo de globalização, faz parte da tecnologia, tá? Então, essa tecnologia, ela nos facilitou e está facilitando para a gente hoje. Você imagina se não tivesse internet hoje? Como seria o mundo? O trabalho, home office, as escolas, como seria o mundo sem internet? Já pararam para pensar? Se nós tivéssemos agora sem internet, sem a revolução dos meios de comunicação, seria muito difícil para a gente. Porque eu sei que não está sendo fácil ficar em casa. Imagina sem internet. Tá? Ainda bem que a gente tem um recurso. Eu sei que ainda a internet deixa a desejar, eu falo por mim aqui, mas isso não vem ao caso. Tá bom? Então, globalização significa integração, mundialização da economia, tá? Até a economia, quando a bolsa de valor cai lá nos Estados Unidos, também cai no mundo inteiro. Principalmente agora, também com essa pandemia aí, essa oscilação da bolsa, né? As pessoas estão perdendo muito dinheiro com a bolsa. Isso faz parte também do processo de globalização.
tá? É um mercado, ele fica ligado um país com o outro. Um país depende do outro. Então, quando vocês, ó, tava tudo normal a bolsa de valor, as bolsas de valores. Aí surgiu lá na China o problema da pandemia. Já começou já a despencar. Aí depois, quando a pandemia invadiu quando o vírus invadiu a Europa, aí a bolsa despencou de vez mesmo. As bolsas despencaram. Então isso faz parte do mercado globalizado. Depois vai voltar ao normal, aí a bolsa vai voltar a subir novamente. Então tudo isso faz parte também do processo de globalização. Eu falo para vocês que a globalização, ela tem pontos positivos e também tem pontos negativos. Os pontos positivos, eu falei agora há pouco, que graças à tecnologia é que está facilitando a nossa vida, né? Se não fosse a tecnologia, não ia facilitar a nossa vida. Os pontos negativos, né? As coisas ruins que tem aí nos meios de comunicação, principalmente aqui também na internet, também tem muita coisa ruim, que eu não vou falar aqui, mas tem coisas negativas, tá bom? Então, tem o lado bom e tem o lado ruim. A tecnologia, ela vem tirando emprego dos trabalhadores, tá? A robotização, ela vem tirando o emprego dos trabalhadores, tá? Porque consegue fabricar produtos com menos funcionário, né? Vamos colocar aí uma multinacional, uma montadora. Tem a Volks. É, na década de 70 ela tinha 40, 45 mil trabalhadores. Aqui na fábrica da Anchieta. Hoje, com a tecnologia de ponta, com a robotização, ela tem menos de 10 mil trabalhadores e fabrica muito mais automóveis com mais qualidade. Por quê? Porque são os robôs que estão montando os carros, os automóveis. Isso também faz parte do processo de globalização. A parte da medicina também. Principalmente agora, que todos os cientistas, né, estão lá correndo para encontrar algum remédio para alguma vacina para conter essa pandemia. Então, estão correndo contra o tempo. Por quê? Porque quando as pesquisas demoram muitos anos, mas devido a esse problema, eles estão acelerando, estão fazendo muitas pesquisas para tentar nos ajudar, para ajudar a humanidade. Isso também faz parte, tá? Na apostila também tem os tecnopolos. Tem pessoas que falam tecnópolos, mas é tecnopolos, né? Que são tecnopolos? São centros de pesquisa diferenciado. Então, os tecnopolos tem em vários países, mas o principal é o Vale do Silício, lá nos Estados Unidos, onde tem as principais empresas de tecnologia. Tem a Google, tem outras empresas, a Apple, empresas de ponta. Aqui no Brasil, nós temos em Campinas, nós temos aqui em São José dos Campos, São Carlos, mas o principal é no Vale do Silício, nos Estados Unidos. Por quê? Então, quando eu vou dar um exemplo. Você compra um aparelho celular. Você compra um aparelho celular de última geração, comprou lá o mais sofisticado. No centro de pesquisa das empresas, eles já estão inventando, pesquisando um aparelho mais sofisticado. Por quê? Para chamar atenção, para vender. É o sistema capitalista. Porque a globalização, ela anda, é o sistema capitalista, que é tudo movimentado pelo dinheiro, é tudo movimentado pelo dinheiro. Então você compra o celular, quando você está lá na quarta, quinta prestação, já inventaram outro. É a mesma coisa com outros aparelhos tecnológicos. Um automóvel também, você comprou um carro do seu sonho lá, um carro zero, mas no ano seguinte, mesmo que seja na mesma marca, no mesmo modelo, e muda alguma coisa. Para quê? Para chamar atenção, para vender mais, tá? Então, isso é a tecnologia. Só que, como eu falei agora há pouco, a tecnologia, ela vem tirando emprego dos trabalhadores, que é o desemprego estrutural.
Desemprego estrutural é o desemprego que tem até vagas, mas muitas pessoas elas não são capacitadas para essas vagas. Tá? Atualmente, agora, principalmente que nós, esse momento que nós estamos passando, o mundo inteiro vai ter agora um desemprego conjuntural. O que é o desemprego conjuntural? O desemprego conjuntural, gente, é o que nós estamos passando nesse momento aqui, com essa pandemia. Muitos comércios fechando, as empresas, muitas empresas acho que não vão conseguir aguentar, ficar muito tempo fechado e vai acabar demitindo os funcionários. Então, isso se chama assim, desemprego conjuntural, quando há uma crise econômica. Eu confesso para vocês que eu já vi várias crises, mas essa, para mim, está sendo a mais difícil. Então, espero que passar logo essa pandemia para que nós possamos voltar à nossa vida normal. Mas o que está acontecendo? Um desemprego conjuntural, né? Porque não é somente aqui na nossa região, aqui, é geral. Por quê? Devido à crise. Porque você imagina, você vai lá no centro da cidade, tudo fechado. Como é que os patrões, como é que os empresários vão conseguir sobreviver? Como é que eles vão conseguir pagar os seus funcionários? Se ele não tem um fluxo de caixa, ele vai falir. Eu conheço vários colegas que têm empresas, têm pequenas empresas, que eles estão preocupados, porque eles não vão conseguir aguentar muito tempo. Infelizmente, isso aí também faz parte do processo de globalização. É uma globalização até negativa, né? Que é o desemprego conjuntural. Então, ó, tem o desemprego estrutural, que é o desemprego tecnológico, porque às vezes tem a vaga, mas os trabalhadores não são capacitados. E o desemprego conjuntural é quando há uma crise econômica que está acontecendo agora. Entenderam, gente? Tá fácil? Bom, aí tem, né, no último capítulo, a Organização Mundial do Comércio, OMC, tá? Organização Mundial do Comércio. Para que serve isso, professor? Para que serve OMC que eu vejo falar na televisão? Bom, isso aí é para regularizar o comércio internacional, para evitar a concorrência desleal. Vou dar um exemplo. Recentemente, uma empresa do Canadá, eu não vou falar o nome porque, mas uma empresa do Canadá, ela entrou com uma ação lá na OMC, alegando que uma empresa aqui do Brasil, que fabrica aviões, estava fazendo concorrência desleal. E aí eles entraram com uma ação. A nossa empresa, aqui do Brasil, que fabrica aviões, foi lá, justificou tudo certinho, e eles, através lá dos 23 membros que fazem. Países que fazem parte da OMC, que fazem parte desse processo, porque na verdade são 164 países que participam, mas só 23 que tem, vamos falar nessa linguagem formal, tem carta branca. E chegaram à conclusão que a nossa empresa que fabrica aviões estava correto. Não estava fabricando, não estava praticando concorrência desleal. E a empresa canadense acabou perdendo. Ela é muito famosa, tá? Então, a OMC, ela tem esse dever de fiscalizar, de organizar, regularizar o comércio no mundo inteiro. Isso é o papel da OMC. E um detalhe, hein? Quem comanda a OMC é um brasileiro. O diretor executivo chama Roberto de Azevedo. É brasileiro. Aí você fala, ah, por isso que a gente conseguiu. A empresa brasileira conseguiu. Não, não. Quando foi nessa época, não era um brasileiro que era o responsável pela OMC. E foi depois. Então, esse brasileiro que é responsável pela OMC assumiu depois do acontecimento dessas duas empresas.
de aviões, tá? Então, a OMC, como eu falei agora há pouco, ela regulariza, ela fiscaliza, né, o comércio no mundo inteiro. É importante, gente. Eu acho que é muito importante porque senão pode ter concorrência desleal. Você sabe que é o capitalismo, né? O capitalismo, ele é movimentado pelo mercado, que é a lei da oferta e procura. Como eu já falei muitas vezes e vou continuar falando, que ele é injusto. O sistema capitalista, ele é injusto. Por que que ele é injusto? Porque poucas pessoas têm muito. E muitas pessoas não têm quase nada. Mas ainda acho ainda que a melhor forma é melhor que o sistema socialista, que era um sistema que faliu, que não deu certo. Vocês sabem por quê? Porque nós trabalhamos na sala de aula. Então vamos lá, aí continuando. A OMC, né? Então, ela fica analisando o comércio internacional no mundo inteiro. Então, hoje, como eu já falei agora há pouco, quem administra é um brasileiro. Um orgulho para o Brasil, né? Sinal que o Brasil também está em alta. Entenderam? Tá fácil, gente? Fácil? Tranquilo? Então, vamos lá. Então, o que que a gente começou? Nós começamos a trabalhar com o processo de globalização, que nós estamos vivendo um mundo integrado, tá? Parece que o mundo, a Terra diminuiu? Não. Não é que a Terra diminuiu, e sim, a tecnologia evoluiu. E hoje a gente consegue entrar em contato com o mundo inteiro. Nós conseguimos entrar em contato com o mundo inteiro, sem sair de casa, através da telinha, através dos meios de comunicação. Isso facilitou a nossa vida. Mas só relembrando que a globalização é antiga, né? Que eu falei que começou desde a época das grandes navegações. Mas não tinha o conceito de globalização, mas o processo já existia. Agora, na década de 90, sim, que essa palavra globalização surgiu no mundo e vocês vão aprender isso no ensino médio, vocês vão aprender também na faculdade, na pós-graduação, tanto no mestrado como no doutorado. Então vocês vão aprender essa globalização pelo resto da vida. Entenderam, gente? Tranquilo? Bom, sobre as nossas atividades. Não vou mencionar o nome aqui, né? Porque eu acho que a gente tem que ter uma ética, mas alguns alunos demoraram para entregar as nossas atividades à distância. Eu sei que alguns tiveram problema com a internet, com comunicação. Isso faz parte também, né? Isso é o lado ruim ainda da tecnologia. Mas no segundo bimestre, eu gostaria que, quando eu solicitar lá para vocês, façam uma atividade do SAI, que é muito importante. Façam as atividades do SAI. Ah, meu professor, eu não estou indo bem no SAI. Gente, tenta fazer. E depois nós vamos avaliar, vamos fazer uma porcentagem a sala inteira e vamos chegar na nota final. O nosso objetivo não é prejudicar vocês, e sim ajudar. Vocês percebem que nós, professores, nós ajudamos vocês. Nós colaboramos, tá? Esse é o papel do professor, ser mediador. Então, eu peço a gentileza que vocês façam as atividades do SAI, assistam os vídeos do SAI, que pode também ajudar a melhorar a sua aprendizagem. E também os trabalhos que eu solicitar, atividade extra, façam entrega na data que a gente solicitar. E aí nós vamos fechar o segundo bimestre. Se nós não voltarmos antes, aí nós vamos fechar o segundo bimestre com as atividades, com as atividades a minha, atividade bimestral, com o SAI, com a participação, e sim. Então, vocês me conhecem, né? Vocês conhecem e sabem que nós estamos juntos, tá? Mais uma vez, estou muito feliz voltar
a lecionar, uma forma diferente, né? Como eu falei, é uma novidade mesmo para a gente, né? Mas a gente tem que, nós temos que nos adaptar, porque isso também faz parte da globalização. Nós não podemos ficar parado. Então nós estamos tentando melhorar. Então isso faz parte. Então a gente não pode ficar chateado. Assim, oh, mas eu gosto. Lógico que nós gostamos da a escola, gente, é o máximo. Mas nesse momento. Então temos que nos adaptar, tá? Espero que a compreensão de vocês, espero que vocês tenham como é que fala, uma boa aprendizagem. Eu tenho certeza que vocês vão conseguir, porque vocês são pessoas boas, pessoas por vocês. Realmente tenho mesmo de coração. Bem, os responsáveis, a equipe. Toda a equipe do TOT são pessoas boas. Então eu tenho certeza que a gente vai conseguir, tá? Então eu torço por vocês e tomara que nós voltamos logo. Voltamos lá fisicamente para nos abraçar, para a nossa convivência possa ser mais próxima. Tudo bem? Tudo jóia? Alguma dúvida? Deixa eu ver se tem alguma live aqui, alguma pergunta. Eu passo. Maria Belo. Você tem meu Hotmail? Meu e-mail, desculpa. Eu não sei se eu posso passar aqui o número, ainda não tenho certeza, mas eu tenho o meu e-mail, tá? Pode entrar em contato com o meu e-mail, qualquer novidade. E tem também o Facebook, né? Lógico. Deixa eu ver se tem mais uma pergunta. Tranquilo? Tá? Então, na próxima aula nós vamos começar o segundo bimestre. E o segundo bimestre já vai comentar sobre a Ásia. Lá na Ásia. A China pertence à Ásia, onde aconteceu lá a pandemia. Então, nós vamos trabalhar com as características do continente asiático. Tudo bem? Então, na próxima aula, nós vamos trabalhar as características do continente asiático. Então, desejo para vocês um bom dia, tá? Tudo de bom para vocês e estamos juntos, tá? Podem entrar em contato com a gente, que nós estamos à disposição, como eu falei para vocês, tá bom? Não esqueçam de fazer as atividades, tudo bem? É fundamental, tá? Bom dia a todos.